A paz de Deus a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal CCBNs Oficial. Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, assim como eu também estou, graças a Deus. Mas hoje nós vamos falar sobre a televisão na vida do crente. É um alerta sobre o uso e os valores. Como todos sabem, irmãos, desde os primeiros ensinamentos da congregação cristã no Brasil, a televisão sempre foi vista como um objeto que poderia afastar os crentes dos princípios espirituais, trazendo o quê? Trazendo influências negativas para dentro dos lares. Mas hoje, queridos, embora muitos crentes possuam uma televisão em suas casas, é importante refletirmos sobre os perigos e as armadilhas que podem surgir com o uso indiscriminado desse meio televisivo. Vamos começar então com a distração espiritual. Muitos querem que eu aborde esse assunto de um outro jeito, mas eu acho melhor abordar dessa forma aqui. A televisão, com seu conteúdo vasto e variado, ela tem a capacidade de capturar nossa atenção por horas. E muitas vezes, irmãos, nos afasta das coisas espirituais. Quantas vezes, ao invés de dedicarmos tempo à oração, à leitura da palavra ou à comunhão familiar, nós somos tentados a passar horas diante da tela. A Bíblia nos alerta sobre a necessidade de sermos sóbrios e vigilantes. Vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Mateus 24, versículo 41. Se a televisão está nos distraindo de nossa vida com Deus, precisamos reconsiderar a forma como usamos. A influência do mundo. Muito do conteúdo exibido numa televisão vai contra os valores cristãos. Não sei se vocês já perceberam isso. Programas que promovem violência, imoralidade, ganância e vaidade podem sutilmente influenciar nossos pensamentos e nossos comportamentos. Muita gente mudou a cabeça após o uso excessivo de uma televisão. O apóstolo Paulo nos exorta a não nos conformarmos com este mundo, mas a sermos transformados pela renovação de nossos mentes. Romanos 12, verso 2. Quando permitimos que conteúdos que desagradam a Deus entrem em nossos lares por meio de uma televisão, estamos abrindo portas para que o mundo molde nossa visão e nossas atitudes, ao invés de sermos moldados pela palavra, assim como Deus nos quer assim. E outro detalhe também é a questão da idolatria, o perigo da idolatria através da televisão. A televisão, se ela for usada de forma inadequada, pode se tornar um ídolo em nossas vidas. Tudo aquilo que ocupa o primeiro lugar em nossos corações, tomando o tempo e a atenção que deveriam ser dedicados a Deus, pode ser considerado sim um ídolo. A Bíblia é clara quando diz: não terás outros deuses diante de mim. Êxodo 20, versículo 3. O tempo que gastamos assistindo a TV não pode substituir nosso compromisso com o Senhor. Se percebermos que estamos priorizando a televisão em detrimento de nossa vida espiritual, é hora de repensarmos nossas prioridades. E você pode tocar nisso, você acaba brigando com um monte de gente por causa disso. Quem tem televisão defende até o último. Então, irmãos, como eu falei para vocês, eu não vou puxar esse assunto da forma que queriam que eu puxasse. Mas para concluir, a questão não é simplesmente possuir uma televisão em casa, mas como usamos e o impacto que ela tem em nossa vida espiritual. Como crentes, somos chamados a sermos vigilantes e a usar de sabedoria em todas as áreas da nossa vida. A televisão pode ser uma ferramenta útil, se for usada com discernimento e moderação, mas também pode ser uma porta aberta para distrações e influências mundanas. É isso que atrapalha a vida do crente. Então vou deixar para vocês uma pergunta para vocês refletirem sobre esse uso. Como a maioria dos seguidores tem, televisão, e muita gente hoje tem, a pergunta é:
Como está o uso de televisão em sua vida? Ela tem ocupado um espaço maior que deveria em seu tempo e coração? Que tal hoje fazer uma autoavaliação e colocar suas prioridades diante de Deus? Essa é a questão, irmãos. Deixa os comentários aí para vocês discutirem esse assunto. E eu vou falar também sobre três coisas que os crentes não podem ter, mas muitos ainda possuem, né? A TV eu coloquei em primeiro assunto porque está muito nos comentários. Irmãos, a caminhada cristã nos convida a uma vida de transformação contínua. No entanto, em meio a essa jornada, muitos crentes ainda carregam consigo atitudes e comportamentos que vão contra os princípios da fé. Você acredita nisso? Hoje eu gostaria então de refletir sobre essas três coisas, sobre três coisas que um verdadeiro servo de Deus não pode ter, mas que infelizmente muitos ainda conservam em seus corações. Amados, a primeira coisa é o orgulho. Como nós sabemos, o orgulho é um veneno sutil que cega a nossa alma. Quando nos permitimos ser dominados por ele, achamos que sabemos mais do que os outros, que estamos acima das fraquezas alheias e até mesmo que não precisamos de Deus em certos momentos. Tem muita gente que, infelizmente, orgulhosos, se sentem assim nessas condições. A Bíblia nos ensina: a soberba precede a ruína e a altivez de espírito a queda. Provérbios 16, verso 18. Hoje eu estou acompanhado de maritacas aqui. A humildade deve ser o manto que vestimos, pois Jesus, o Filho de Deus, mostrou-nos exemplo supremo de humildade ao lavar os pés dos discípulos. Como podemos nos permitir ser orgulhosos quando o Mestre nos chamou a servir? Outra coisa, amados, é a ingratidão. Será que tem muitos ingratos no meio de nós? A ingratidão é um esquecimento das bênçãos de Deus. Simplesmente isso. Muitos vivem reclamando da vida, dos desafios, das dificuldades, das provas, das lutas, enquanto deixam de perceber o quanto o Senhor tem feito por eles. Um coração ingrato não consegue ver os milagres diários, como o dom da vida, da saúde, da família, e até de pequenas providências que Deus opera em nós, silenciosamente. A palavra ela nos exorta assim: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Precisamos aprender a ser gratos em todas as circunstâncias da nossa vida, sabendo que Deus está no controle de tudo. E outra coisa também, que essa é um pouco grave também, que infelizmente eu tenho que falar, é a falta de perdão. A falta de perdão é um fardo pesado demais para carregarmos. Muitos crentes ainda guardam mágoas, ressentimentos e feridas do passado, achando que é possível seguir a vida cristã com essas cargas. No entanto, irmãos, Jesus nos ensinou: se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai não vos perdoará as vossas ofensas. Como está em Mateus 6, versículo 15. Queridos, o perdão é uma das maiores demonstrações de amor que nós podemos dar. E não se trata de um sentimento, mas de uma decisão de obedecer a Deus e liberar o próximo. Sem perdão, nossa vida espiritual fica estagnada e nossa comunhão com Deus ela é interrompida. E para concluir, irmão, já está dando 10 minutos já de vídeo, né? Eu quero... O orgulho, a ingratidão e a falta de perdão são grilhões que nos impedem de viver plenamente a vontade de Deus. Se você se encaixa nisso, tome bastante cuidado e tente mudar a partir de hoje. Ele nos chamou para sermos luz e sal nesse mundo, para refletirmos seu caráter em nossas vidas. Portanto, que hoje possamos refletir sobre essas áreas e pedir a Deus que nos ajude a abandonar tudo aquilo que impede a nossa verdadeira comunhão com Deus.